Aí, galera, meu borregozinho que tava sumido, sumiu de onde tarde, umas 4 horas. Aí eu vim caçar, encontrei o bichinho aqui morto. Esses aí, ó, fazendo a festa. E aí, ó, deparei quando eu cheguei aqui, ó. Cheguei aqui, meu bichinho tava morto, viu? Sofreu tanto, gastei tanto com ele. Teve um bom tempo doente, acabei